Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre sistemas lineares. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Para que o sistema, aí você tem esse sistema linear aqui com três equações e três incógnitas, bom, para que ele seja possível e determinado, deve-se ter A diferente de, aí você tem os itens. Vamos lá, vamos partir para uma resolução. A primeira resolução que vem à minha mente é escrever aqui o determinante da matriz associada ao sistema. Então, vamos lá. Como é que é a matriz associada ao sistema? Na primeira linha você tem 2, aí você tem aqui, ó, 1, e você tem aqui, ó, menos 1. Isso mesmo, quando não tem nada, tu completa com 1, né? Então, eu vou colocar aqui 2, 1 e menos 1. Essa é a primeira linha. Na segunda linha, aqui não tem nada, aqui tem 1x, aqui tem 2y e aqui tem 1z. Então, eu vou escrever aqui 1, 2, 1. E seguindo em frente, na terceira linha, a gente tem 3x, 2y e az. Então, eu vou colocar aqui, ó, 3, 2 e a. A gente sabe que para que o sistema seja possível e determinado, o determinante da matriz principal associada ao sistema tem que ser diferente de zero. Então, esse determinante aqui tem que ser diferente de zero. Vamos ver qual é o valor desse determinante e depois vamos levar em consideração o fato de que ele deve ser diferente de zero. Eu gosto de calcular determinantes assim de terceira ordem, isto é, quando a matriz que dá origem ao determinante tem três linhas e três colunas, eu gosto de fazer assim. Eu pego esse elemento aqui de cima, jogo ele aqui embaixo. Eu pego esse elemento aqui de baixo, jogo ele aqui em cima. Exatamente. Aí eu venho aqui para essa terceira coluna. Eu pego esse aqui de cima, jogo ele aqui embaixo. Eu pego esse aqui de baixo, jogo ele aqui em cima. Aí eu vou realizar algumas multiplicações, observe para que você possa entender, ok? Eu vou multiplicar 3 vezes 1 vezes 1. Quanto é que dá? 3 vezes 1 vezes 1 é igual a 3 e eu vou anotar bem aqui. Veja só, aqui está. Agora eu vou realizar mais algumas multiplicações, perceba qual é o padrão que eu estou utilizando, tá bom? Eu vou multiplicar agora. Aqui, ó, 2 vezes 2 vezes A. Qual que será o resultado dessa vez? 2 vezes 2 é 4. 4 vezes A vai me dar 4A. E 4A eu vou anotar aqui assim, ó, mais 4A, desse jeito. Agora, vamos em frente. Agora eu vou multiplicar aqui, ó, 1 vezes 2 vezes menos 1. Quanto que dá? 1 vezes 2 é 2, 2 vezes menos 1 é menos 2, e é isso que eu vou anotar bem aqui. Terminei com esses. Veja que eu multipliquei aqui os elementos da diagonal principal e também dessas paralelas aqui a ela, sempre multiplicando 3 elementos, tá? 3 números. Agora eu vou fazer o mesmo com a diagonal secundária e também com os elementos das paralelas a ela, sempre considerando 3 números. Você vai entender. Agora eu vou ter que ter o cuidado de anotar aqui sempre o valor com o sinal oposto. Veja só, eu vou multiplicar agora A vezes 1 e vezes 1, desse jeito aqui. A vezes 1 vezes 1, concorda que isso aqui vai dar A, né? Só que aqui agora eu vou anotar o oposto, exatamente. Eu vou anotar agora aqui menos A. Quando é a vez da diagonal secundária e das paralelas a ela, a gente anota aqui sempre com o sinal oposto. Veja só, você vai entender. Aqui eu tenho menos 1 agora, vezes 2, vezes 3. Quanto é que dá? Menos 1 vezes 2 vezes 3. Menos 1 vezes 2 dá menos 2. Menos 2 vezes 3 dá menos 6. Então, o resultado aqui dá menos 6, certo? Mas, como eu disse, agora a gente anota o oposto. Isto é, eu vou anotar aqui mais 6. Veja só, aqui está. E vamos em frente. Agora eu vou multiplicar
1 vezes 2 vezes 2, certo? 1 vezes 2 é 2 e 2 vezes 2 é 4. Então, a multiplicação desses 3 aqui dá como resultado 4. Eu vou anotar aqui o oposto, isto é, eu vou anotar menos 4. Então, qual que é o valor do nosso determinante aqui? Vamos lá, vamos juntar os termos semelhantes. Veja, aqui eu tenho 4a e aqui eu tenho menos a. Então, no total, 3a apenas. Aqui está. Então, eu já lidei aqui, ó, com 4a, menos a deu 3a. Agora, bem aqui, ó, eu tenho 3 menos 2 dá 1. 1 mais 6 dá 7. 7 menos 4 dá 3, positivo. Então, vamos anotar aqui mais 3. Agora, a gente sabe que esse determinante tem que ser diferente de zero para que o sistema seja possível e determinado. 3a mais 3, que é o valor do determinante que a gente encontrou aqui, tem que ser diferente de zero. Subtraindo 3 dos dois lados, eu posso dizer que 3a tem que ser diferente de menos 3. Dividindo por 3 dos dois lados agora, eu posso dizer que a tem que ser diferente de menos 1. Eu subtraí 3 dos dois lados, eu fiquei com 3a deve ser diferente de menos 3. Eu dividi por 3 dos dois lados e eu encontrei essa relação. A tem que ser diferente de menos 1. Então, esta é a nossa resposta. O item correto é o item B de bola. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se ele ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Existem outras técnicas para que você possa calcular um determinante, mas todas elas vão resultar neste mesmo final aqui. O valor do determinante é 3a mais 3. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!